No Vale do Mucuri, dois adolescentes e um homem foram levados para a Delegacia de Polícia Civil de Teoflotone. Para a Polícia Militar, presta atenção, o trio teria participação em algumas ações, entre elas, tráfico de drogas e roubo de motocicletas na região. A reportagem está aqui, pode balançar. Foi nesse terreno baldio, na periferia de Novo Oriente de Minas, no Vale do Mucuri, onde a PM apreendeu várias embalagens com drogas. Porções de crack, pasta base de cocaína e maconha, dinheiro e um revólver calibre 32. Segundo os militares, dois adolescentes são suspeitos do ato infracional. Os adolescentes acharam que a gente tinha perdido eles de vista e no momento que a gente fingiu que estava distraído lá, eles deslocaram na mata lá, deixando diversos rastros até onde que a droga estava. Eles depois foram monitorados, nós os capturamos e seguimos as pegadas deles até lá no Matagal, onde eles tinham ido olhar se a droga tinha sido apreendida pela polícia ou não. E lá nós encontramos essa quantidade de droga aí, que estava na guarda de outro cidadão, mas certeza absoluta que pertence a esses dois adolescentes. Ainda segundo o oficial, um dos adolescentes é de Teoflotone. Ele teria participação no tráfico de entorpecentes entre as cidades de Pavão e Novo Oriente de Minas. A mãe do jovem aguarda uma oportunidade para conseguir uma internação em alguma casa que trata a dependência química. A genitora de um deles está acompanhando a ocorrência aqui. Ela já tentou por diversas vezes a internação dele. Ela alega que os meios aí, que alguns órgãos cobram uma taxa para internar, mas ela está disposta aí a pedir ao Poder Judiciário aí para a internação compulsória dele, tendo em vista aí que ela sabe do envolvimento dele direto com o tráfico de drogas e outros delitos lá, tipo ameaça. A Polícia Militar suspeita que um deles tenha participação numa tentativa de homicídio no ano passado. Eles são os dois indicados, no final do ano, aí no cidadão lá com alcunha geleia. Eles são os dois indicados pelo próprio GLE de ter efetuado disparo de arma de fogo. Essa motocicleta também foi recuperada pela PM nas ações entre Pavão e Novo Oriente de Minas. O homem preso com ela tem vários registros em que atacou de forma violenta as vítimas. Dois indivíduos, no dia 6 e 8 do corrente mês, eles subtraíram uma motocicleta, primeiro na cidade de Novo Oriente e depois na cidade de Pavão. A gente tinha as imagens lá de um circuito interno de câmeras, as imagens muito ruins, mas com as diligências que a gente fez, passou a fazer na cidade de Novo Oriente, de Pavão, nós chegamos à autoria desses delitos e nós estamos capturando um desses indivíduos e apreendendo uma dessas motocicletas, mais precisamente a que foi roubada lá na cidade de Pavão. A polícia acredita que com a apreensão dos dois adolescentes e a prisão do adulto, tenha desconectado as ações do tráfico de drogas entre Novo Oriente de Minas e Pavão. O trabalho será complementado com as investigações da Polícia Civil. Graças a Deus aí está sendo feliz a conclusão aí. E com isso aí a cidade, tanto a cidade de Pavão e Novo Oriente, com essas ocorrências que tivemos lá nesses dois dias aí, com certeza vai passar um momento de tranquilidade. O nosso abraço ao tenente Ana Pablo, né? O Fontoni falou bem, né? A conexão entre o trabalho das polícias faz cessar o mal. Aí, Fontoni, por minha conta agora o texto, tá? Faz cessar o mal, vírgula, até que saiam novamente pra rua. Porque aí a parte policial é bem feita. Quando chega na parte judicial, com o respeito que tenho, data máxima vênia a todos os magistrados. Inclusive, muitos deles são nossos telespectadores aqui, magistrados, Ministério Público, que precisam ser os aplicadores da lei, né? Mas a lei, ela tem uma série de benesses, especialmente no que tange ao Código de Processo Penal, né? É ele ou as leis avulsas, são elas que conferem uma série de direitos, né? Direito a isso, direito àquilo. É o Estado Democrático de Direito, onde a nossa liberdade, né, está em primeiro lugar, né? A liberdade é parte fundamental, né, do pilar da Constituição de um país democrático e sério, como o nosso pretende ser, né? Como pretende ser. Mas os magistrados podem pesar a mão, ou aqueles que a gente elege para cumprir essa tarefa legislativa, sejam eles deputados federais ou senadores, que eles possam também propor uma revisão. Porque a nossa questão aqui não é querer a pessoa presa, é que a reincidência, né, acontece demais. Por quê? Porque o sistema penitenciário, né, apesar de toda a competência da Polícia Penal, do investimento que tem sido feito,
O sistema penitenciário, complexamente falando, num todo, ele não consegue recuperar o cidadão. Tem algo errado no meio da nossa proposta de ser nação. Aí o DS ainda azeda meu comentário, que ele fala, e quando é adolescente, hein, Nico? Aí DS, aí dá até dó, porque eu tenho que falar, crime análogo, foi apreendido, vai ser internado, né? Fica olhando pra gente cara feia. Apesar que não tem medo de cara feia, não.